Bora lá, né? Deixa eu postar 10 milhões em mim. Pô, nem vi, cara, se tinha que escolher algum carro. Bem, agora eu vou de Osiris mesmo. Vamos, Del Piero. O que que é? Del Perro Pier. Ah, o cachorro. O Pier do cachorro. O Pier do cachorro, eu falei. É, é que eu falo em tradução simultânea. Não é perro, é perro. Perro. Perro que? Perro mucho? Sale da minha cola. Pero si, pero no. Oh, o cara tá me jogando pra fora da pista. Sacanagem, mano. Deve ver seus vídeos, cara. É, também acha, hein? Ah, não adianta vou ganhar do mesmo jeito. Ó, oh, sem pra idade, hein? Joga limpo, cara. Joga bonito. Joga com a 10. Joga pra 10, joga bonito. Beleza. É nóis. Você tá querendo se fuder de vítima agora para os inscritos, né? Que não te conhecem. Mas você é uma cobra, cara. Você é o cara que mais faz isso aí, cara. Olha só, olha cara. Isso, moleque. Deixa olha isso. Caralho, joguei o bigode longe, moleque. Sacanagem, cara. Porra. É, e tava chorando aí, ó, pra tu ver. É, isso aí, isso é... É assim que a gente trata os amigos. É a gangue, tio. A gangue é assim, não aguenta, sai fora. É jogando pro alto, é jogando pro alto, né? Não aguenta, bebe leite. Ai, cadê o que foi? Nossa! Bora que o nego vai vir aí. Ô, Vinição, tamo junto, trouxão. Ah, é aqui, cara. Que louco. Vamos prestar atenção aqui. Tem ali o Allride ali. Tem que fazer. Pra... Nossa senhora, é, viu que eu fiz? Não! Parabéns. Prestou muita atenção. É difícil, Didi? Não. É porque entra com pouca velocidade. Entra com... Ah! Paca na minha frente não, viado. Caraca, cara. Meu Deus. Ah, meu carro virou, mano. Ô, sacanagem. Que droga. Sai, Vinícius, sai. Nossa, Vinícius. Foi com todo amor e carinho ali, né? Ai, caramba. Ai. Ai. É duas voltas aqui? Sai, senhor. Sai, senhorzinho do mel. Nossa. Ah, GL Clash, o GL é o mais top. Já... Ih, rapaz, alguém já passou, hein? Eu? Não, você não, pô. Antes de você... Antes de você, alguém passou. Só não vi ainda quem é, mas... O Vinícius passou, não passou, Vinícius? Não, passei não, pô. Deixa eu ver aqui, eu vou ver aqui já, calma aí. Eu é que não sou. Eu ia passar, mas o filho da puta... Ah, foi o Vinícius mesmo, desgraçado. Foi o Vinícius, cara. Eu sei que foi porque ele passou o contrário e não faria sentido ele passar o contrário, entendeu? Ele acha que eu não sei ver placar não, na corrida não. Oxi, os caras doidão, filho. Eu vou te pegar, moleque, sabe? Que isso, moleque? Oxi. Vou jogar você lá na Bahia de Guanabara. Na brisa aqui, pô. Jogando na brisa. É, cara, vocês quando vi lá. Ai! Bate aí pra tu ver, Vinícius. Você me tirou do Allride. Você me tirou do Allride que eu vi, cara. É, eu parei, passou né? Você o contrário. Na minha frente, eu que te tirei. Ah, eu entrei na tua frente sim, tá. Chorando. Ah, cara. Toma na orelha. Ai. Nossa, eu vi você passando ali, hein? Quase que deu de frente. Ai, vai. Colou. Você vai cair. Ô, bigode, o tá aqui. Tá, cara. É o tiro, bigode. Viu? Aí, agora o bigode tinha que estar ali fazendo. Não! Ele não. De novo, cometi o mesmo erro, cara. Caramba, que burrice. Não. Ah, meu Deus, que droga. O cara me passou de novo. Pô, sorte sua que o bigode me atrapalhou a primeira vez, senão já ia ter terminado, cara. Mas você já passou? Sobe! Ah, vacilei feio agora, vacilei rude. Cai logo, pão. É, a primeira vez eu também só não ganhei a primeira vez de cara porque você me atrapalhou também, cara. Oh, meu Deus, caí, nossa senhora. Valeu, galera! Acho que o reino de alguém voltou, hein? Ah, mulher! Ganhou uma, parceiro. Fica na tua. Agora não, Gelê. Só segura aí, tio. É nóis. Olha lá, cara. Como é que pode, cara? Ai, meu Deus. Ah, fala sério, cara. Por pouco eu não ganhei desse moleque desgraçado. É porque você é trapaceiro, cara. Você é trapaceiro. Olha que visão legal. Você é trapaceiro. Ah, vai se lascar, viu? É, me tirou da... Vai jogando na gangue, hein? Cê é louco. O bigode é loucão, hein? Ah, bigode é o rei do... O bigode é burrão, isso sim. Não sai nem na primeira award aqui.
Não passou isso, não, bigode? Nada. Ah, agora que eu vou passar, agora que eu tô falando. Toma. Vai, bigodão, vai, bigodão. Ih, eu acho que ele tomou. Ih, meu Deus, eu tomei NC, cara. Oh, cara. Tomou NC, velho. Chupa. Ó, oh, gente. Caraca, tava na cara, moleque. Faltava um segundo pra eu passar. Muito difícil essa pista. Não, cruel, filho. Bota o casorite aí, chora mais. Vou deletar tudo aqui, sabe? Ah, viado. Aí, vou mostra passar. No seu canal de vídeo, Gera Chorão, viado. Onde você fez essa parte? Vai deletar porque ele perdeu o vídeo. O jogo. Caramba, cara, eu perdi pra mim mesmo, você é louco.